Eu vou começar por aqui. Um piloto de aviação para aterrar, esteve à mão da construção, dos engenheiros, dos operários. O maquinista, por exemplo, do comboio, para andar em cima da linha, esteve aí a construção. O médico, ou os médicos, para ter o hospital para tratar os seus pacientes, foi a construção. Nós, o setor da construção, estamos em todos os locais de trabalho. Em todos os locais de trabalho. Eu coloco esta questão porque penso que o setor da construção tem que haver uma nova direção de pensamento para um setor estratégico como o setor da construção. O setor da construção civil, em termos de crescimento e desenvolvimento de qualquer país do mundo ou economia, tem que se apostar nela. Como é que tem que se apostar agora? Há aí muitas pessoas que dizem assim: ah, o setor da construção civil já se fez muitos edifícios. É verdade. Mas não se faz outro exercício. Esse devia ter sido feito um levantamento nacional, tendo em conta as necessidades e o rendimento do agregado familiar, per capita, para ele haver escoamento do produto para a expressão construído. É que há casas que foram construídas que as pessoas não podem comprar, que não têm dinheiro. E por isso se construíram casas a mais. Ou seja, o que é que se tinha que fazer? Há muitos bairros que após 25 de Abril foram construídos para resolver um problema, de imediato, mas que hoje não têm condições habitacionais. Pinta-se por fora, mas o espaço dentro é o mesmo. As considerações que eu gostava de fazer seriam, em primeiro lugar, a relevância de termos assinado dois protocolos com duas instituições respeitáveis, altamente prestigiadas, uma portuguesa e outra brasileira. Muito obrigado, Sr. Engenheiro Amílcar, em nome da SICOP, muito obrigado ao Sr. Engenheiro Dimas Neto, em representação da Universidade Federal do Cariri, por esta oportunidade que nos dão de assinarmos este protocolo, que, do nosso lado, nos enriquece. E, certamente, estamos completamente disponíveis para o corporizarmos agora em ações concretas. Porque assinar o protocolo é a coisa mais fácil que há, é preciso agora pô-lo em 3D, como se diz agora, não é? Ou seja, pô-lo justamente em situação de o podermos corporizar através das várias ações que seguramente eles darão origem e que do lado da Universidade de Fernando Pessoa estamos completamente disponíveis. Eu agradeço também, naturalmente, à direção da faculdade, à coordenação, professor Miguel Branco, à comissão organizadora dos alunos, naturalmente, por esta oportunidade que me deram de eu poder assinar estes protocolos com estas duas entidades que são para nós muito queridas. Muito obrigado. Em nome do SICOP, também quero manifestar e agradecer ao Sr. Reitor e à direção da Faculdade, porque a assinatura deste protocolo tem uma importância enorme para os formandos do SICOP, para os seus colaboradores e colegas, porque vai conseguir permitir-lhe um acesso melhor ao ensino superior, um acesso também à saúde e, por outro lado, também a disponibilidade do SICOP dentro da sua formação, poder receber em condições mais favoráveis os alunos ou ex-alunos da Universidade. Queremos que isto se transforme em 3D rapidamente. Está prevista a nomeação de uma comissão de acompanhamento, do qual nós iremos também de imediato comunicar a sua nomeação. E, portanto, é uma enorme satisfação estarmos aqui. Estamos aqui a dar as mãos para que o ensino, a formação e as competências, umas sejam reconhecidas e, portanto, no SICOP possam ser reconhecidas algumas formações que possam, de uma maneira, o Conselho Pedagógico, posteriormente, a Universidade poder vir a reconhecer e, portanto, a facilitar esse caminho, assim como a utilização dos meios que o SICOP tem dentro da sua atividade para poder contar convosco. Nós temos tido e sabemos que temos alguns ex-formandos que são alunos da Universidade, que temos muito orgulho neles
porque sabemos que vêm bem preparados. Portanto, acho que este pontapé de saída que estamos a dar, que não é bem de saída, porque já estamos entrosados há muito tempo, mas esta maneira formal como estamos a colocá-lo no terreno e a divulgá-lo por todos, nós vamos divulgá-lo na nossa página da internet, para que todos os nossos colegas, alunos e colaboradores possam desfrutar. E, portanto, só quero manifestar que estou muito feliz por este dia, também por ser também o dia das engenharias, e contem connosco. O Sicop está completamente disponível para aceitar também novos desafios.